por um ovo de balé. Vó, deste tipo de tambor. Se é só o bom. Para aproveitar, olha o marido que está a ver. É, onde está a sair a mão já? Me rio já. Tua boca. Para fora, Fleck. Já para dobrar. Vou meter, vou meter. Já para dobrar. Matinho de fritura, não. Escapa do mundo. Estou na estrada, gente, sou mestre com de negar. Quase. Só o bom exame, passo que é pior para o nosso, mas só aqui. Já sou bom. Ha! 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 A ne, a po vesh kënaj qysh, a ju, a shumë. E, vëlla, gruë, mu vesh, po vesh kësh petë.